Amigo Vidal não está por aqui, mas está em casa curtindo aí, não é? Mas o Vidal deixou um recado para vocês. Ótica Lume. A Ótica Lume não é apenas uma ótica, um lugar lá para comprar e vender óculos. É um atendimento diferenciado. A Ótica Lume, ela vai até você, ela vai até sua casa, vai até o seu trabalho, seu escritório, seu condomínio e atende você de uma forma diferenciada, tá certo? É um tratamento especial aqui. E quem faz isso? Quem cuida disso? É a Joyce Joy, certo? A Joyce Joy, que é lá da Ótica Lune, nossa amiga, nossa parceira aqui no programa Talk Clóvis Ribeiro, certo? Se você quiser saber como agendar uma visita da Joyce aí para ver os seus olhos, para cuidar, né, dos graus aí que você precisa, ligue então para o telefone dela e marque a gente. É 11 9 6988 2965. Repita: 11 9 6988 2965. Ótica Lume. Fica aqui no Jardim de Abril, Osasco. Ligue lá e você vai ficar sabendo das promoções. Você também vai ficar sabendo dos exames que são feitos de vista, sempre grátis, tá certo? A Ótica Lume sempre tem uma ação aí para fazer os exames, tem os endereços, os locais. Entre em contato e fique sabendo qual é o próximo endereço que vai acontecer o exame de vista grátis e você pode participar. Se você quiser que a Joyce Joy vá até você, então já sabe, é só ligar. 11 96988 2965. Ótica Lume. Tá aí, Vidal, aquele recado que você me pediu, certo?